Muito boa tarde a você, internauta, telespectador do portal Jovem Pan, do canal da Jovem Pan no YouTube, do Facebook. Estamos hoje aqui em mais uma edição do programa Os Dois Lados da Moeda, com um tema latente, as privatizações e concessões que devem já seguir na pauta a partir de 2017, na nova gestão da Prefeitura Municipal de São Paulo, na gestão do prefeito eleito João Dória. E para debater este tema, nós convidamos o vereador pelo PSDB, Mário Covas Neto. Muito obrigado. Muito obrigado pelo convite. E também o vereador Nabil Bonduc, vereador do PT. Obrigado, vereador. Eu que agradeço o convite. Estamos aí para debater esse importante assunto da cidade. E eu começo perguntando a você, vereador, em relação à privatização dos parques. Qual a avaliação que o senhor faz sobre esta concessão? É benéfico ou não para a cidade de São Paulo? Bem, primeiro é bom diferenciar o que é privatização e o que é concessão. Na verdade, o que se fala é em desestatização. Quando você fala em privatização, é você transferir todo o patrimônio para um particular. Você vende o patrimônio e o particular vai usar, a partir daquele momento, para o seu interesse pessoal. A concessão não, é você, mediante um contrato por um tempo determinado, você cria regras e obrigações para aquele que vai explorar o espaço durante aquele período e, ao explorar, ele tem uma remuneração, enfim, e ao término do contrato, volta para o poder público. São duas coisas distintas. Quando se fala em desestatização, o que está se objetivando é você priorizar a receita que a prefeitura tem em áreas mais prioritárias, como saúde, habitação, educação, transporte, enfim. Você carrear mais recursos para essa área e evitar de você gastar dinheiro em áreas que não são prioritárias. E diante deste panorama, eu gostaria de saber do senhor, doutor Nabil, em relação ao benefício dessa concessão dos parques. O senhor acredita que é benéfico para a cidade de São Paulo ou não? Isso pode prejudicar de alguma forma esse ambiente? Olha, eu acho que, dependendo de como for pensado esse projeto, poderá ser muito, muito prejudicial para a cidade. Porque, veja, são espaços públicos e que não têm objetivo de lucro, né? São espaços que prestam um serviço para a cidade. Né? E a lógica da concessão é a lógica de que vai se oferir uma renda para poder não só fazer os investimentos necessários naqueles espaços, como também para poder gerar um superávit. Portanto, o risco de que possa haver cerceamento ao livre acesso dos cidadãos e à própria decisão do poder público do que fazer com os espaços é muito grande. E acho que, no caso de parque, de uma maneira geral, eu acho que isso é muito prejudicial. Nós temos hoje um histórico da prefeitura cuidar de parques, é importante. Não acredito que o setor privado tenha condição de cuidar esses parques sem recursos públicos. Né? Agora, eu acho que aí tem que diferenciar um pouco cada situação. Acho que, por exemplo, o caso do Autódromo de Interlagos, o que está se falando é de privatização, né? Nem de concessão. E é um espaço que tem um potencial na cidade de São Paulo, um potencial enorme, porque hoje ele é um autódromo, mas a atual administração está transformando aquele espaço num espaço multiuso para outros tipos de atividades, inclusive para parques públicos, né, de uso da população. E é o que efetivamente aquele espaço deveria ser. Ele pode ter finalidade de corridas durante alguns dias no ano, porque são poucos os dias que são utilizados para isso. O restante ele pode ser utilizado para várias outras atividades de interesse público. A privatização vai retirar esse espaço do patrimônio público, e a concessão poderá fazer com que apenas atividades que visam um lucro sejam atendidas naquele espaço, tirando ele de uma região que é uma região que efetivamente nós temos carência de parque, uma região muito populosa, que é ali o início da Zona Sul, né? Uma região que realmente requer espaços de lazer, de entretenimento, né? E também para eventos culturais promovidos pela prefeitura sem objetivo de lucro. O que pode acontecer com esses parques
é que agora tudo que acontece ali vai se cobrar ingresso, né, retirando, portanto, a possibilidade da população de baixa renda participar dos eventos. Eu não sou contra a concessão em nenhum caso. Eu acho que existem casos que acho que é pertinente a concessão, por exemplo, as estradas. As estradas, eu acho que a concessão é possível, é viável, o pedágio garante a manutenção. Só que isso não se aplica da mesma maneira para parques públicos. Eu queria dizer o seguinte, claro. Esse argumento usado foi usado com bastante constância na época exatamente das concessões das rodovias. O que se dizia à época é que não fazia sentido algo que era público e que as pessoas poderiam rodar sem pagar pedágio, sem nada, pudesse de uma forma, de um dia para a noite, começar a ser cobrado. Mas o fato é que, desde que isso aconteceu, há mais de 20 anos atrás, o que gerou, o resultado, foi uma melhoria da qualidade das estradas inegável. Você tem pesquisa mostrando que das 10 melhores cidades do Brasil, 9 estão no estado de São Paulo. E estão por causa disso. Porque também o agente privado, que objetiva lucro, e o Nabil tem toda a razão, ninguém vai entrar num negócio desse, de concessão, se ele não puder oferir algum tipo de ganho. Né? Ele tem que ter o ganho dele. Agora, tem que ter um ganho dele que seja compatível com a finalidade que se pretende. Por exemplo, na coisa do parque público, ao contrário do que o Nabil coloca, não se falou em nenhum momento em cobrar ingresso de quem quer que seja. Agora, você tem outras modalidades de você conseguir, por exemplo, auferir alguma renda. Por exemplo, nos Estados Unidos, Central Park é gerido por uma organização social. É verdade que lá tem uma prática de doação, de benevolência das pessoas ricas, então essa ONG recebe muito dinheiro de pessoas afortunadas que, enfim, ajudam a manter o parque. Mas eles também fizeram coisas interessantes. Por exemplo, uma empresa pode, com 10 mil reais por ano, 10 mil dólares por ano, adotar um banco do parque. Aquele banco vai estar lá o nome da pessoa, ou da empresa, etc. E, com isso, ele gera recursos para manter o parque. E daí você pode ter, por exemplo, a prática, para dizer do Ibirapuera, você tem uma prática esportiva intensa lá, mas você não tem chuveiros, você não tem armários, você não tem um serviço que o poder público, infelizmente, não consegue atender de uma forma apropriada para os usuários do parque. Então, o privado pode ir lá oferecer esse serviço e, caso a pessoa queira, ela faz uso ou não. Então, como se faz, por exemplo, nas estradas. Você pode, eventualmente, pegar uma estrada não pedagiada, mas talvez o caminho seja mais longo, não tenha um conforto de uma estrada bem aproveitada, etc., da sua estrutura, do seu tamanho, mas você pode ter um conforto de chegar lá com mais rapidez, etc., no pedagiado. A mesma coisa no parque. Você pode muito bem ter um parque bem gerido numa parceria público-privada. Não, eu acho que é um pouco de preconceito em relação à questão de estatização ou desestatização. Por isso que eu acho que o ideal é não se tratar dessa coisa de desestatização, e sim de concessão. A concessão, ela tem muito mais sentido porque você não desfaz de patrimônio público e você tem um controle sobre a atividade fim. Então, no caso do Autódromo de Interlagos, se você fizer a venda do autódromo, é natural que quem compre possa depois dar o destino que ele quiser. Se você fizer a concessão, você pode estabelecer regras, por exemplo, de ter determinados números de corridas ou de ter determinado tipo de atividade lá, de tal forma que o sujeito, mais ou menos como o Allianz Parque aqui do Palmeiras, enfim, se fez uma parceria entre um clube, na verdade que são duas entidades privadas, mas se fez uma parceria de tal forma que uma entidade privada pode, em parceria com aquele, desenvolver ações em que ela objetivava o lucro do investimento que ela fez para a reforma daquele estádio. Lembrando que você, internauta, pode encaminhar a sua pergunta, a sua sugestão, até mesmo a sua crítica em relação a este debate. Nós já temos inúmeras perguntas e também algumas opiniões. O Ronaldo Almeida, ele ressalta: o Estado e a Prefeitura têm que se preocupar com a saúde, educação, segurança
Esses são os principais pilares, o resto tem que privatizar. Tem algumas opiniões contrárias, algumas pessoas ressaltando que o caminho não é este, a privatização, a concessão não é o caminho. Temos aqui o Luiz Azevedo, o Sérgio Graba, também a Edene Biques, também temos o Paulo Melo, enfim, são inúmeras perguntas chegando e a Natasha Massaro também já encaminhando mais perguntas através do nosso canal no YouTube. Doutor, vereador Nabil Bonduc, em relação a essa questão aí da privatização, e como é que fica também a questão da fiscalização sobre a empresa vencedora? É preciso um rigor em cima disso? Eu começaria antes disso, né? Quer dizer, eu acho que a gente tem que estudar cada situação. Eu acho que no caso das estradas é um pouco diferente, porque, veja, nós estamos falando aí de um uso pelo automóvel da estrada. Certo? Portanto, isso é uma espécie, na verdade, são uma parcela da sociedade que tem automóvel. Então, quando eu invisto numa estrada, seja para implantá-la, seja depois para fazer a manutenção, e depois o automóvel circula livremente, sem pagar nada, nós estamos beneficiando um privado em detrimento de toda uma coletividade que não tem um automóvel, ou que sequer usa aquela estrada, né? Ou que usa, ou vai de ônibus, ou vai por outro elemento. Então, eu acho que é diferente de um espaço que ele não tem apenas, o parque não tem só uma função, ele tem uma função de fruição, mas ele também tem uma função ambiental importante. Sim, né? mas desculpe, Nabil, mas você está considerando que vai mudar o tipo de atividade no parque? Não vai mudar. Não, você não vai cobrar ingresso, você não vai tirar tudo área isso verde. Você está falando aqui, quer dizer, o que nós precisamos. Mas é contrário. Eu ia chegar lá. Contrário. Eu ia chegar lá. Eu acho que nós. Em qualquer caso, nós temos que discutir, antes de mais nada, tem que se fazer um grande debate público, claro, sobre o que vai ser feito, claro, e o que se permite e o que não se permite. Porque, evidentemente, para poder garantir, para que um setor privado entre, como você mesmo falou agora, para que ele entre, ele vai ter que cobrir o custo da manutenção, o custo do investimento, e vai ter que ter um resultado. Portanto... Né? E tem o risco do negócio. Tem o risco do negócio que ainda vai custar lá. Não, então, quer dizer, pode muito ser provavelmente, né, para que esse equilíbrio aconteça, vai ser necessário que se realizem atividades no parque que talvez não estejam, né, condizentes com os objetivos que o parque tem. Mas é aí, que, debate aí é que feito. Claro que sim. Mas é porque... aí que no contrato de concessão, por isso que a concessão é diferente da privatização. Na concessão você estabelece uma regra contratual dizendo direitos e obrigações. Aí temos que ver se parques se adaptam a essa situação. Claro que sim. Eu duvido que o custo, por exemplo, esse que você colocou, todos eles podem ser feitos hoje. Quer dizer, hoje existe possibilidades jurídicas da prefeitura. Mas não faz. Hã? Mas não faz. Pode, mas não faz. Mas poderia fazer, mas, sem o mas risco. Não faz. Sem o risco que leva. Não faz, porque não houve até agora uma. Vamos não, dizer, porque, uma... porque os gestores são responsáveis e não são capazes de destinar um dinheiro que era para uma atividade mais importante para uma coisa como essa. Você tem, por exemplo, no AMB. Um orçamento para fazer uma reforma de 300 milhões. Você teria coragem, como sendo gestor público, tirar 300 milhões do orçamento para colocar para fazer uma reforma no EMBI? O EMBI, nos últimos anos, tem tido um aporte zero da prefeitura. Então... Ele tem se mantido apenas com as receitas da própria... se mantido mal, porque até o salão do automóvel foi para outro lugar. Perdeu. A maior empresa de feiras e eventos do mundo... que fazia as feiras aqui, não vai fazer mais, rompeu o contrato. Por quê? Tem coisa caindo do teto. Ou seja, o poder público, ele não consegue dar resposta. Mas no caso do EMB, a própria prefeitura encaminhou um projeto, que é um projeto aí sim, que você trabalha de maneira ampla. Não é só a questão do pavilhão, é a questão de uma intervenção urbanística que está associada com toda a renovação urbanística do Tietê, e que, inclusive, esse projeto é um projeto que está em andamento no âmbito da prefeitura. Não é uma novidade, né, a necessidade de se intervir no EMB. Só que isso precisa estar sendo planejado no conjunto da cidade. Não pode ser uma concessão exclusiva do pavilhão do EMB, desarticulado de um projeto de cidade. Desculpe, que está se Nabil, debatendo. Passado 4 anos da administração Haddad, petista, o que aconteceu? Qual é o resultado? O EMB está caindo aos pedaços... Os investidores que pagavam o custeio do AMB estão retirando seu contrato, portanto, ele não vai ter nem a receita para se manter do jeito que estava se mantendo agora, que era muito ruim. Então,
faz sentido agora o poder público ter esforços para colocar dinheiro do orçamento para consertar algo que está deteriorado e abrir mão de resolver o problema das creches aqui em São Paulo, que você tem mais de 100 mil crianças fora de creche, não faz sentido. Não tem razão para isso. Ora, então, o melhor é você objetivar onde você vai gastar. E se você puder tirar alguns setores que não são prioritários, melhor. Por que que eles estão saindo daqui e estão indo para o centro de imigrantes? Porque lá eles conseguiram fazer uma reforma que se tornou aquele centro de exposições um negócio muito atrativo para quem faz feira. E foram para lá. Para migrar de volta, nós temos que investir. Agora, é melhor você fazer uma parceria, alguém venha com dinheiro público. Não estou me colocando contra, eventualmente, fazer parcerias. O que nós precisamos é debater quais são, claro, quais são os elementos. Nós temos 500 funcionários, que são hoje funcionários da SP Turismo, né, da SP Tours, tá certo? Nós temos hoje uma série de atividades que acontecem ali naquela, no sambódromo. Uhum. Né, a prefeitura tem um certo poder de poder utilizar aquele espaço, né, quando necessita, para outras atividades. Então, tem que se definir exatamente quais são as condições, como é que se garante o caráter público do espaço. Ele não precisa ser necessariamente estatal, mas ele precisa ser público, ele, claro, precisa ter um objetivo público. Não tenha dúvida, então, nós estamos de plena. Aliás, eu quero dizer de público o seguinte: eu lamento muito que nesta próxima legislatura não esteja o Nabil presente para ajudar a gente nesse debate. Lamento mesmo. Você sabe muito bem, eu não estou falando. Estou falando publicamente porque eu acho que a Câmara Municipal perdeu um quadro muito importante. Um quadro que ajudou a gente a fazer o plano diretor da cidade, um quadro que pensa a cidade, que ajuda a construir essa coisa. E penso que você, mesmo fora da Câmara, no mandato, você pode e deve contribuir com isso. Sinceramente, Nabil. Não, e veja que nós temos uma região, que é toda a região do Tietê, onde existe. Pode ter demorado muito, você falou, demorou 4 anos para poder. Mas se chegou hoje está inclusive em consulta pública, o projeto da intervenção sobre o Tietê. Nós não podemos subtrair o Anhembi de uma concepção mais geral daquela região e, portanto, temos que submeter essa discussão a um processo mais amplo. O senhor falou até sobre essa questão de submeter a discussão até com a participação da população. Com certeza. O senhor é a favor a audiências públicas ou já vai direto à decisão por parte do executivo? Eu também gostaria de saber. Não, isso, ainda que o executivo não faça as audiências públicas, a Câmara Municipal fará. Eu não tenho dúvida disso. E eu acho que até é obrigatório fazer. É obrigatório fazer, e se não fizer, vai haver ações. Claro, claro. Vai ter que. Então, eu acho que deveria se abrir, em primeiro lugar, um grande debate sobre a questão, para que todo mundo tiver conhecimento. Até porque a questão não está nem fechada. O prefeito divulgou uma ideia, um objetivo, e já anunciou também que isso vai ser detalhado ou vai ser estudado com a proposta final. Depois que ele tomou a posse. Então, sequer a gente está discutindo ainda em cima de uma tese. Mas eu acho que é importante avançar, porque o prefeito falou em privatização. Certo? Então, eu acho que, né, você, né, respeito muito suas opiniões, são importantes e concordo com alguma delas. Você já está falando em concessão. Desestatização. Bom. Concessão. Desestatização pode ser. Em algum caso, uma privatização, em outros casos, será. Não vamos discutir o que é desestatização. Não. É que privatização é uma coisa, que é simplesmente abrir uma licitação e vender a área pública. Exato. Em algumas situações, você pode até vender. Se você tem uma nisga de terreno resultante da apropriação, você pode vender aquela área pública, na minha opinião, desde que aquilo seja utilizado para comprar novas áreas públicas. Uhum. Eu acho que a cidade de São Paulo não pode abrir mão de áreas públicas, né? Então, mas algumas áreas não servem para o interesse público. Então, a privatização é uma coisa. Concessão, certo? É uma outra coisa diferente. Tá certo? Temos que discutir o prazo, temos que discutir quais são as condições. Já se garantiu o interesse público nas regras da concessão. Vamos ver se isso é viável do ponto de vista, inclusive, econômico. Uhum. Né? Porque se ele não é viável, a concessionária vai querer extrair. Não. Se ele não é viável, não vai parecer interessado. Não vai parecer interessado. Bom, então, tudo bem. Você tem que ter um estudo que é. Aliás, em algum. Até no, na tentativa da privatização do Pacaembu, que vem se arrastando desde o Kassab. Que, aliás, vai ser concedido, essa é a ideia do prefeito, de 10 a 15 anos, essa é a ideia. Então, mas houve tentativas desde a época do Kassab e passando por essa
por essa gestão também, de fazer uma concessão, enfim, de tirar o custeio do Pacaembu da responsabilidade da prefeitura. E isso, infelizmente, não se conseguiu um modelo até este momento que fosse atrativo para um particular. Será que agora vai haver? Não sei. Acho que não. Não sei. Objetivamente, o problema é esse, é que na hora de equilibrar o custo de manutenção com os benefícios, e eu acho que vai acontecer no bairro. Agora, uma outra terceira coisa, falando aqui de privatização, concessão, a outra questão é, eventualmente, terceirizar o funcionamento, por exemplo, o Estado. Os equipamentos de cultura do Estado, todos eles têm OS hoje. Uhum. Em vez de ele ser gerido diretamente, ele é feito através de OS, através de um chamamento, de uma licitação. Uhum. É um outro modelo que também alguns chamam de privatização, mas não é privatização. É uma forma de gestão que não precisa passar por todos os procedimentos compartilhado que o poder público tem, né? O que às vezes pode levar a alguns problemas, né? Pode levar a alguns problemas, mas é uma possibilidade que precisaria ser debatida caso a caso para ver se é viável ou se não é viável. Nesses casos, o poder público coloca dinheiro, coloca às vezes mais dinheiro do que colocava quando o equipamento era gerido diretamente, embora facilite a gestão. Por que coloca mais dinheiro? Porque o setor privado vai ter que pagar funcionário, vai contratar funcionário CLT, vai ter que fazer um investimento no espaço, senão ele mesmo não se sustenta, né? Então isso gera um recurso, uma despesa fixa para o poder público, que a administração direta, às vezes, ela acaba não requerendo. Sobre os parques, eu gostaria de perguntar aos senhores, em relação à cobrança, porque o primeiro parque a ser aí concedido deve ser o Parque do Ibirapuera, até o parque de maior impacto, principal parque de São Paulo. Agora, os valores... acho que não será individualizado. Sim, claro. Mas em relação aos valores, porque o concessionário ele vai cobrar os valores lá dentro pelos serviços. Vocês acreditam que deve haver um controle por parte do governo para esses preços desses serviços não serem exagerados? E é possível fazer esse controle? Não, isso tem que estar no edital. Claro. Se for feito isso... Isso tem que estar no contrato. O contrato vai estabelecer regras. Isso for desrespeitado. Mas você estabelece a regra. O pedágio nas rodovias, eles têm uma regra. Eles não podem pôr o valor que eles quiserem. Tem a ver com o fluxo de trânsito, tem a ver com inflação, tem a ver com uma série de coisas. Sobre o prazo da concessão, tudo isso. Agora, Mário, vamos dizer, o pedágio das rodovias do Estado é muito caro. Né? Depende do que você quer. Eu frequento, por exemplo, a Bandeirantes. Eu, durante 20 anos, ia para a Bandeirantes toda semana para ir para São Carlos, que eu dava aula. Ele teve um período que ele era gerido pela Dersa, que tinha um pedágio mais barato do que depois foi feita a concessão, a estrada tinha qualidade igual à que teve depois. É, mais ou menos. Teve ganhos mais ou menos significativos. Eu diria o seguinte: fez a concessão. O quanto você paga de pedágio é infinitamente menor do que o quanto você pode pagar para reparar uma roda torta, um ponta de eixo quebrado, um pneu furado ou eventualmente uma moto. Eu estou falando que a rodovia, antes de ser. De ter feito a concessão, tinha uma qualidade que era bastante boa, cobrava pedágio, tá certo? Mas pedágio que também não era tão caro como passaram a ser cobrados depois. Bem, agora, tudo bem. Esse é o modelo. Você pode discordar do modelo. Agora, desse modelo, restou que das 10 melhores cidades do país, 9 estão aqui. Sim. Eu levantei esse questionamento. Isso também é um problema. Por mais que eu considere que deva se cobrar, porque acho que quem anda de automóvel deve pagar mais do que quem não anda, tá certo? E tem que toda a sociedade pagar para que ele ande, então acho que deve ser cobrado o pedágio. Isso não quer dizer que os custos de pedágio tenham que ser elevados como hoje. Não, mas não são. Eles, desde a época da sua concessão, têm uma regra. Tem uma regra matemática. Eu levantei esse questionamento em relação à qualidade do serviço que vai ser aplicado e à fiscalização sobre o concessionário, porque nós tivemos o caso da rodovia federal, que foi privatizada. Mas aí que está, os serviços no início não estavam sendo feitos. Mas houve uma forçação de barra para que o pedágio fosse menor, porque queria fazer uma comparação com São Paulo. Então tinha que ser menor do que São Paulo. E aí o que aconteceu? Não deu certo.
Não deu certo, porque o objetivo não era você resolver o problema da estrada. O objetivo era você fazer uma comparação de natureza não. política. Não, o objetivo de oferecer um serviço a custo mais baixo. Aqui nós temos... Isso, bom, tivemos todos uns problemas aí na área de empreiteiras ao longo desse período que... Né, inclusive viabilizou os investimentos que tinham que ser claro. Feitos. Mas nós temos eu acredito que é possível oferecer o mesmo serviço a custo mais baixo. Agora, claro que isso depende de fiscalização, de acompanhamento. Claro. E uma regra estabelecida, quando você tem um contrato de 20 anos, tá certo? Essa regra não pode ser rígida, porque todos nós estamos se adaptando à situação do país, às condições que nós temos. Não, mas você tem então, que ter parâmetros. Nós temos que ter e parâmetros. Se, mas... se você tiver um desequilíbrio econômico no contrato que for, seja significativo, você mas passa a ter uma negociação. Eu tenho certeza que se fosse em prol das concessionárias, seria concedido um reequilíbrio. Agora, quando é no sentido contrário, raramente não é verdade. Já houve... mais de uma vez, pressão das concessionárias para um reajuste de tarifa e ele não foi concedido. Ou pelo menos não foi concedido na época que elas queriam. Aqui eu tenho a opinião do Fernando Friedrich. Ele ressalta, quem sabe pagando para se usar os parques as pessoas comecem a respeitá-los. Ele dá o exemplo do Jardim Botânico. Tem também uma solução é tirar o Estado do que não é essencial. Podem fazer as concessões. Mas o parque é essencial. Eu acho que esse... Há também opiniões contrárias. E dentro desse contexto, eu gostaria de saber em relação ao tempo da concessão. É claro que o investidor vai querer ter o seu retorno. Agora, para o gestor, esse tempo da concessão precisa ser dentro da gestão do prefeito, de 4 anos, ou um tempo maior? Porque o retorno tem que ser para o investidor. Só para deixar passar aqui, eu acho que nós não podemos criar a impressão de que parques públicos, áreas verdes, não é um serviço essencial. Tá certo? É claro que educação e saúde são muito importantes, mas os parques cumprem um papel ambiental, cumprem um papel de lazer, inclusive do ponto de vista de saúde. Tá certo? Quer dizer, a ideia de que a saúde é o hospital onde o cara, depois que já não está respirando mais, e que depois está doente, vai para o hospital, essa noção de saúde é totalmente equivocada. Um parque serve para fazer exercício, serve para melhorar a qualidade do ar, serve para ter área de fruição, gera equilíbrios ambientais na cidade, entre áreas, vamos dizer assim, áreas... de e o parque de calor, é público. Ilhas... E o parque é público. E o, público é, e o parque é público. Então, o parque é um serviço essencial. Que, e não tem que ter a cobrança de taxa. Mas eu acho que há um equívoco aqui. O prefeito já declarou que não vai cobrar nada no parque. Não, então, não. Insistir na tese de que vai ter uma cobrança é equivocado. Nós estamos indo na contramão do que já foi anunciado. Então, vamos. Temos que superar um pouco essa visão que ela parece que exclui. Agora, a segunda questão, o prazo, evidentemente, se está se esperando que haja um investimento, aí depende muito da situação. Claro. Se há for ocorrer um investimento muito grande do privado, não estou falando aqui de parques públicos, vamos falar, por exemplo, no Cadambi, né? Pegar um caso aqui. Se vai haver um investimento que o privado terá que investir, né, nessa... Porque parque é praticamente manutenção. É manutenção. Então, então vai precisar ter um prazo mais longo para amortizar o investimento. É que nem as estradas, quando se implanta uma estrada nova. Porque também tem acontecido o seguinte, o Estado implanta a rodovia e depois concede ela ao privado. Não foi assim que foi o modelo feito. É, em alguns casos foi, não foi aí todos. Fica fácil para o concessionário, né? Mas, por exemplo, pegar aqui a estrada precisa ser feita. A Imigrantes, tudo bem, foi cobrado o pedágio e o concessionário fez a descida. Claro. Tem outros casos. A Bandeirantes também foi feito. Castelo Branco também foi feito. Todos tiveram mas tem outras que já estavam prontas e que foram não, a única que foi feita assim é a mais recente, que é a Carvalho Pinto. Foi só essa. Mas a Carvalho Pinto foi primeiro... Ainda assim, o dinheiro veio para o governo do Estado e foi investido nas marginais aqui, na Marginal Tietê. E aqui há reclamações... Infelizmente, também foi um equívoco. Aqui há reclamações... A Tamoios também é... Exato, e agora está sendo pago pelo Estado. Eu acho que, então, se há um investimento, efetivamente, tem que... Você nunca vai ter um particular interessado em investir um dinheiro num negócio em que ele não possa ter a perspectiva de ter o retorno e algum lucro. Senão ele vai pôr o dinheiro em outro lugar. Essa é a lógica. Então, é óbvio que, se ele tem que pôr mais dinheiro, e se o Estado quiser, o poder público quiser
remunerá-lo, ou ele dá mais prazo para ele ter a remuneração, ou então a forma de ele ter remuneração é de tal ordem que seja possível ele ter essa remuneração. Ou seja, precisará ser, no ideal, seriam mais de 4 anos aí para essa concessão. Não necessariamente. Para o caso de parques, pode ser de 4 anos, porque é só manutenção, não tem investimento. No caso de outras coisas, não. Uma internauta, ela ressalta aqui, a senhora Ângela Maria Borsese, ela ressalta: faz falta uma boa lanchonete, enfim, outro serviço em geral nos parques. Ela frequenta o Parque de Vila Nós podemos dizer os serviços ainda são precários. Nós podemos dizer que isso o poder público não tem sido suficientemente ágil para fazer, mas é perfeitamente possível o poder público fazer uma concessão. Aliás, como existem muitos equipamentos públicos que você tem, restaurantes, tem lanchonete, tem... Né? E é exatamente esse ponto. Você tocou no ponto correto. Esse é o ponto que o prefeito bate. É você poder prestar um bom serviço para a população. Não importa se é público ou se é privado. O que interessa é que a população receba aquele serviço de uma forma adequada. Não é possível você ir numa lanchonete, num espaço privado e conseguir ter algo... Tem coisa ruim também. Tem coisa ruim. Não estou dizendo que tudo que é privado é bom. Não é assim. Mas não é possível que, na hora da comparação, você seja tão diferente. Isso vale para hospitais, isso vale para outros equipamentos públicos. Não é só na área de parques. Mas, sem dúvida nenhuma, você encontra mais lugares privados que tenham um atendimento melhor para a população do que equipamentos públicos. Bom, aí é gestão, você ter treinamento, você ter gente capacitada, pagar bons salários... É tudo isso. Né? E muitas vezes o poder público ele não consegue, pela burocracia, por prioridade de investimento, por N razões, atender a população da forma que ela deveria ser atendida. Eu acho que esse é o ponto central. O problema é que tudo isso vai gerar um custo. Quer dizer, quando você não tem capacidade de retorno, vai gerar um custo adicional para o Estado maior do que ele tem. Por quê? Porque tudo isso. Quer dizer, você... Na hora que você fala remunerar adequadamente o trabalhador, na hora que você fala garantir, ter um custo mais elevado do que o que tem hoje. Por isso que é melhor você direcionar naquilo que é uma função que o Estado não pode abrir mão, que é a coisa da educação, do transporte, da saúde. Essa ele não pode abrir mão. E nós temos aqui uma defasagem nessas áreas prioritárias muito grande. É preciso ter mais investimento. Passamos por uma crise financeira, etc. Se a gente não carregar recursos para isso, nós não vamos sair desse buraco. Só um segundinho, nós estamos caminhando para o final da nossa entrevista, do nosso debate, e cada um vai ter 1 minuto para as considerações finais. Eu começo, então, pelo senhor Nabil Mumo. Eu acho que, antes de mais nada, nós vamos ter que fazer um grande debate público sobre esse tema. Temos que definir o que se quer para parques, para outros equipamentos da prefeitura, de modo que qualquer que seja o modelo de gestão que venha a ser adotado, esse modelo de gestão tenha uma ampla aceitação por parte do conjunto da população. Isso tem que passar para o projeto de lei para poder ser aprovado, precisa ter os debates adequados. Agora, eu sou radicalmente contra qualquer privatização de espaços públicos significativos, que no futuro, certamente, a cidade vai lamentar se eles vierem a ser perdidos. Então, venda de espaços públicos, venda de autódromo, venda de EMB, venda de parque, ou qualquer tipo de cerceamento ao acesso público a esses equipamentos, eu sou totalmente contra. O modelo de gestão pode se discutir, mas tem que também fazer uma boa avaliação da projeção futura disso, porque muitas vezes se vende um modelo como se ele fosse ficar mais barato e depois ele fica mais caro e se inviabiliza a sua própria gestão, como a gente tem visto em alguns equipamentos que estão fechando. O Estado, por exemplo, está fechando equipamentos de cultura que são feitos através de contratos de gestão, porque não está conseguindo garantir o custo que existe para esses equipamentos. A Prefeitura, felizmente, não fechou nenhum equipamento, né, porque ela tem funcionários, mesmo que eventualmente escasseie o número de funcionários, o serviço não é tão adequado como se gostaria que fosse, eles estão abertos, estão funcionando, estão desempenhando uma função para a população. Agora, uma entidade privada, na hora que ela não tem o recurso, ela simplesmente fecha o equipamento, ela desiste da concessão. No Rio de Janeiro também tivemos casos semelhantes, né, como o caso das bibliotecas parques, que
as entidades que estavam cuidando das bibliotecas. A partir do momento que o Estado, né, não tinha mais condição de repassar os recursos, teve que fechar as portas, e isso é lamentável, né, do ponto de vista de um serviço que é prestado. E é essencial, e que são essenciais. Vamos deixar claro que cultura, lazer, recreação, meio ambiente é tão essencial como educação e saúde. Vereador Mário Covas Neto, as suas considerações finais. Bem, primeiro agradecer aqui a oportunidade da gente debater o tema, dizer que para mim é um privilégio debater com o Nabil, sujeito igualmente super preparado, um sujeito, não vou repetir o que eu já falei a respeito dele. Quero dizer que do discurso que ele fez agora de encerramento, eu concordo praticamente com ele inteiro. A única, talvez a maior diferença entre nós dois é que a minha expectativa em relação a essa nova gestão é uma expectativa positiva, de que ela será capaz de corresponder àquilo que 53% da população fez na hora de votar e que elegeu o João Dória. Eu acho que vai se transformar, ou espero, e vou ajudar para que isso aconteça, que a gente possa, num espaço de tempo, pelo menos dessa gestão, transformar a cidade numa cidade muito mais ágil, muito mais humana, e que essa questão de ser mais humana significa você tratar melhor o cidadão. Se a forma de tratar é diretamente, se a forma de tratar é privatizando ou fazendo concessão, isso é uma coisa que tem que ser discutido caso a caso, e eu acho que o debate é absolutamente fundamental. Esse é o outro ponto de concordância com o Nabil, ou seja, que se você não fizer um amplo debate em que as pessoas participem, que você seja num resultado que atenda pelo menos a maioria do entendimento da população, certamente isso não vai dar certo no futuro. Então, tá certo. É isso. Vereador Mário Covas Neto, vereador do PSDB, muito obrigado pela sua presença aqui nos estúdios da Jovem Pan. Também vereador Nabil Bonduc, vereador do Partido dos Trabalhadores, muito obrigado pela sua participação. Eu que agradeço aí o convite e estamos sempre à disposição. Ponto final nesta edição do programa Os Dois Lados da Moeda. Continuem sintonizados no portal Jovem Pan, no canal da Jovem Pan no YouTube, no Facebook. Aqui na Jovem Pan você tem muita informação, prestação de serviço, entretenimento e opinião. Uma boa tarde a todos.